A diferença aqui, ó, da primeira posição para a segunda posição, tá? A diferença é básica. Vamos fazer aqui a subida normal com essa pegadinha aqui, pá, subir. Aí o jogador vai botar para me raspar, bota para raspar junto. Sujando bem assim, ó, vai. Mesmo que você tenta fazer a pegada. Você tem que fazer a pegada, ó. Sobe, Juliano. Sobe, Juliano. Ele não sobe, ó. Tá vendo? Aí o que eu faço aqui, ó? Eu vou botar as costas no chão. Tirei esse dominho aqui, ó. Só vou jogar ele lá, grutei e vou pra passagem. Tá vendo a diferença? Entendeu? Funciona, funciona. Mas, se tu pegar um cara embaixo, que sabe fazer guarda, o cara vai conseguir te matar ali na tua subida. Entendeu? Já a segunda, tu já vai direto. Não dá tempo do cara fechar, travar, tirar a perna, não dá tempo. É muito rápido. Quando tu sobe, até porque a pressão já tá em cima desse joelho. Então esse joelho tá morto. Depende da segunda aí. Vai, a segunda. Toda a pressão em cima do joelho. Ó, subi. Pô, botou mais pau. Ó, já não tem que. O máximo que eu vou fazer é isso aqui, ó. Vai fechar aqui, ó. Entendeu? Mas aí vai subir pra lá, só pra lá. Ó. Entendeu? A raspagem está feita. Então eu não tenho os dois joelhos para fechar, porque um tá morto. Ele jogou o peso nele. Então só esse tá livre. Então o que eu vou fazer? Eu vou usar ele para usar de escudo. Mas aí é um escudo só. Naquela outra o cara fecha dois. Matou teu jogo, tu só vai tentar subir, tu não consegue. Aí ele bota as costas no chão, não tem como fazer pegada. Sacou a diferença? Beleza? Então vamos pra segunda aqui, ó. Vamos lá, Juliano. Mesma coisa aqui, ó. Mesma posição que a gente fez agora, vamos se basear agora na primeira. Juliano subiu, pá, abri, raspei, já vou com a mão agora. Dominei agora, o Juliano vai sair o quadril, vai, gente, sai o quadril lá. Geralmente isso vai acontecer, tu vai tentar ir pra cima e o cara vai sair o quadril. Aí a hora que você tem que ser rápido. Quando o cara sair o quadril, vocês têm que ir, ó, já ir na diagonal com tudo, entendeu? Fazendo o giro do quadril por cima da cabeça dele. Fazendo o giro do quadril, passando a perna na cabeça dele, ó. Eu vou tentar subir pra montar, ó. O Juliano vai defender, ó. Tentei subir, o Juliano vai defender, ó. Repara que ele ainda tá me dominando aqui. É a reação dele. A reação dele é tentar me manter distante. Não tô subindo, ó. Vou subir, ó. Vou tentar subir. O Juliano tá escapando. É um movimento só, é. Um, dois, três, ó. Subiu. Passei a perna. Passei a perna, repara que eu já vou fechando o joelho aqui, ó. Pra não dar mais tempo pra ele tirar o braço. A minha pegada já tá aqui. Vai dominar o braço, vai fazer o giro. Terminando, vamos lá. De novo. Vou fazer o começo agora. Repara que é o mesmo movimento. Faz com a variação. Com a variação agora. Já não subiu. Ei. Subiu. Botei pra raspar. Já vou dominando a gola. Quando eu for subir, vai defender, ó. One, two. Fechou a guarda. Dominei lá, ó. Ajuda no giro. Se quiser segurar a calça pra não deixar de ir pra lugar nenhum, finalizou no braço. Perfeito? Tipo, quando você pegou o braço dele ali, tipo, parece que tá bem, bem apertado, que você nem precisava pegar a perna, né? Não, tava justo já. Mas, tem aqueles caboclinhos que são ariscos, uhum. Um molequinho, parece... Ele pode rodar. Pode rodar. Vai dar o giro pra dentro, vai defender a posição, assim, for muito rápido. Entendeu? Eu já garanto a perna, segura a perna, quando a perna tá próxima de mim, eu já garanto logo ela. Mas às vezes não dá, é só o braço mesmo. Entendeu? Mas se der pra garantir a perna junto, é uma dor de cabeça menos que tu vai ter. De pegar um carinha arisco, por exemplo, o Juliano, que se mexe muito, sabe sair, o João. Beleza? Vamos tentar? Aulinha especial, hein, galera? Aulinha especial. Ó, a galera que tá assistindo aí, ó, guarda fechada. Tem muita coisa pra se fazer. O problema é que a galera hoje não quer treinar as guardas antigas. A galera só quer ficar treinando guarda de la Riva, guarda X, entendeu? Isso, garoto. Olha aí, Pedrinho. Quantos quilos, Pedrinho? Não sei, 240 pounds. 240 pounds, 912. Por aí, né? Olha aí, 112, botando a posição. Vamos gravar mais uma vez ele fazendo aqui.
garoto. Boa, justíssimo, justíssimo. Vai lá ouvir. Então é isso aí. Se você gostou da aulinha, deixe seu like, deixe seu comentário. Foco, disciplina e determinação. Ah, antes de finalizar, se ainda não me segue no Telegram, eu vou deixar o link aí abaixo. Fiz um grupo no Telegram, um canal, que eu vou ficar postando muitas coisas lá diariamente, beleza? E também me siga no Instagram, que também no Instagram tô postando muita coisa legal. Vamos que vamos. E é isso aí. Foco, disciplina e determinação. Os.